came from, the dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. Dupi é igualzinho esse. É mesmo, mas ele é maior do que a laranjada. É o metal. Meu tio. Mas foi bem feito. Aqui. E a gente aqui registrando o momento da situação, hein? Letícia, ela... Azulzinha lá, Letícia. Olha lá. Né, então já tinha. Esse arara é bom, hein? Até os animais tem carinho. Papai, olha o tanto de pica-pau. Não é não.
botar a rede ali assim, ó. Olha! Fica mais pertinho. Olha que beleza! Ei, Letícia, mostra o seu dente aí que tu arrancou ontem. Hã? Mostra o seu dente que você arrancou ontem. Cala a boca. É embaixo? É embaixo, olha lá. Ela arrancou ontem, pegou o fio dental e... Foi só um tapa, né, Letícia? Deixa ela tirar a foto. Nós estamos mandando aqui para ver os elefantes, os animais. E agora estamos os elefantes. E aí, Letícia, gostou do tolete? O toletão aí? Papai, vai. Meu, ali embaixo agora, você vai chorar. Deixa eu ver se você chorou, que o bicho fez. É, mas eu estou pequeno. É, mas eu acho que já não é mais. Tá vindo. Tá escrito aí. Diz, vai pra casinha agora. Parece com a foca mesmo, é da mesma família. Só que a foca não tem no Brasil. Né? Massa, né? Olha lá, olha lá. A outra tá no sol ali. Ó, tá secando. Lá em cima. Tá quente? Tá um pouquinho mesmo. Entra aqui embaixo. Filma? Eu filmei. Tem o quê? Uma filhinha aqui. Yeah.
bicho anda parecendo que tá dançando. Fazendo lama. Lava no pezinho dele, só. Jogando terra lá em cima dele. Mas é lógico, o final do dia. Pegar o parquinho lá embaixo. Vai pra trás aí. Pra trás. Que isso? Não, de noite, de tarde, chegando à tarde, eles ficam assim. Vai descer aí, correndo? É aquela sariema. Olha a abelha que tá aqui, menino. Esse, eu vou bater a foto, esse. Vem logo. Vem logo. Vem aqui no alto. E a gente aqui, ele diz, ó. Melhor sair daí. Tira. Deixa ele. É, deixa ela entrar no seu sovaco. Vai, fica aqui. Olha lá, aviãozinho lá, Lucas, olha que massa. Que louco, velho. Tu tinha um desse, hein? Que massa. Ixi, bateu. Quebrou. Eita. Quebrou. Papai, ela tá aí no seu fumaço. Ixi, nós tá no ninho dela, sabia? Tá bem.